Eleições 2018. A ITV começa esta noite uma série de entrevistas com candidatos aos cargos de deputado estadual e federal representando a nossa região. Buscando garantir a igualdade de oportunidade a todos os concorrentes de Itu e região, enviamos 18 convites para candidatos dos mais diversos partidos. 13 destes confirmaram presença. Este é um bate-papo para que você, eleitor, conheça as propostas e escolha o candidato que mais represente as suas ideias. Afinal, o voto certo é sinônimo de eleição bem-sucedida. E recebemos esta noite no estúdio o candidato ao Legislativo Estadual pelo PMB, Thiago Isqui, casado, empresário, ex-atleta de MMA, Jiu-Jitsu e Kickboxing. Hoje, treinador de artes marciais. Ao todo, foram 15 anos de dedicação ao esporte. Nos anos de 2013, 2014 e 2015, foi o único ituano a ser homenageado na Assembleia Legislativa pelos trabalhos dentro da área esportiva. É estudante de ciências políticas, mas esta é a primeira vez que concorre a uma eleição. Muito boa noite, Tiago. Obrigado pela presença. Seja muito bem-vindo ao nosso estúdio. O que, que te fez entrar para a política? Boa noite. Eu entrei na política porque a gente precisa de renovação. Só ficar reclamando não resolve. Precisamos de pessoas novas para mesclar esse legislativo é, que não funciona. Então, pessoas mais novas precisam entrar para estar tá concorrendo. Então esse foi o principal motivo de eu estar cansado assim como você que está nos assistindo está cansado. Agora o seu principal projeto é o combate aos maus tratos de animais. Dentro das limitações do cargo que o senhor está concorrendo, como é que o senhor pretende diminuir esses maus tratos? Criando leis estaduais severas que punam os infratores, fiscalizando as áreas rurais aonde tem muitos maus tratos e pouca visibilidade da população criando um abrigo decente é, mesmo que tenha é, que eu próprio com o próprio salário, se eleito deputado estadual, financiar um verdadeiro abrigo para os animais e cuidar deles com muito carinho, muito amor. Ao contrário de algumas ONGs aí que recolhem animais e acabam sendo maltratados do mesmo jeito. Então, é, para diminuir, conscientizar, conscientizar a população, né? castrar os seus animais e, o principal de tudo, denunciar. Não se cabe diante de maus tratos a animais ou qualquer tipo de, de animais silvestres também. Temos que denunciar. Agora, há também a possibilidade de uma criação de hospital 24 horas Sim. de atendimento. Como que isso seria feito? A criação do hospital 24 horas, isso já era para estar na nossa região. Contando com quatro deputados na nossa cidade de Itu, atuais, e nenhum deles se propôs a fazer alguma, algum projeto desse tipo. Então, o projeto 24 horas, um hospital veterinário... É para todos os animais. Animais não têm hora para adoecer. Três horas da manhã, quatro horas da manhã, vai achar veterinário aonde? Até ligar o, o, um veterinário particular, acordar, até a, mesmo pagando já é difícil. Então, é, apresentarei um projeto na Assembleia. Se for aprovado, a gente vem com recurso do Estado. E se isso não funcionar, eu mesmo, pessoalmente, como desde o primeiro dia que eu anunciei a minha campanha, estou desfazendo do salário... Vou e financio pelo BNDES ou qualquer outro tipo de banco, mas eu vou criar esse hospital veterinário 24 horas aqui na nossa cidade. E o que, que o senhor acompanha na nossa região? Quais são as deficiências nesse aspecto de abandono, de falta de fiscalização, aos maus tratos? O que, que o senhor costuma ver na nossa região que está faltando? Faltando tudo, né? A fiscalização, ao meu ver, é zero. Ninguém está nem aí. Para os animais. Animais jogados na rua, passando fome, passando sede, é, para eles é a mesma coisa de ver uma árvore parada. E não é. Animais sem sentimento, é, ele é o melhor amigo do ser humano e eles têm que ser respeitados. Então, galera, temos que sim é, nos ajudar. tem muita, Cresceu muito a ajuda dos animais na, na nossa região, mas também, ao mesmo tempo, cresceu o índice de abandono e principalmente pessoas que moram de, de aluguel em casas e tem que mudar e vai para apartamento ou alguma casa que que o animal não seja bem-vindo e acaba abandonando, muitos acabam deixando acorrentado com, com sede, com frio, pessoas vão viajar e deixam cachorro preso sem comida, então tudo isso tem que acabar. Agora o abandono de animais ele acaba influenciando diretamente na saúde pública, como o senhor mesmo disse, não há praticamente fiscalização quanto a este assunto. O que, que o senhor pretende fazer para que haja fiscalização? Criando leis, criando leis na pro estado, né? Cri... O meu, eu tenho um projeto ainda a, a apresentar, se caso eleito, criar uma polícia específica para esse tipo de, de maus tratos. Né? A polícia militar, a polícia civil, agora no municipal, elas têm os seus afazeres, mas precisa sim criar uma, uma polícia específica, principalmente para abandono de cachorros e gatos, é o que mais tem. Né? Existe o Ibama, existe polícia... O rural, mas não dão, não dão conta, não dão conta de tudo isso. Eu acho que o efetivo é muito pequeno, aí precisa sentar e, e ver a, uma melhor forma disso acabar já no, no primeiro mês, se eleito na Assembleia Legislativa. O senhor pretende, de repente, incentivar a criação de, de outras ONGs que criem, que ajudem estes animais, que abriguem animais que estão perdidos na rua? Sim, é, eu mesmo pretendo estar... Tá? Está fazendo uma ONG, porque muita gente cria ONG para ganhar dinheiro. É, tem muita gente que vive do dinheiro de ONG, que recebe dinheiro de, de empresários, recebe dinheiro de prefeitura, recebe dinheiro de atuais deputados é, em troca de voto. E se, se essas ONGs que existem aqui, na, principalmente na nossa cidade, fosse tão eficiente não ia ter tanto abandono de animais. Aqui na nossa cidade. Então, alguma coisa está errada aí. Precisa sim fazer um abrigo verdadeiro, um abrigo aberto para o público 24 horas, e, se possível, dentro desse abrigo, criar um cemitério, se, se tiver espaço, criar um cemitério também para animais, porque hoje em dia o pessoal está jogando na rua, animais mortos, está jogando dentro de container. E, e ninguém faz nada. O município não fiscaliza, ninguém faz nada. Então de, deixa tudo Deus ará. Hoje um índice de postagem nos Facebooks de cachorros que estão apanhando, morrendo de fome, disso, aquilo, é diário. É diário e são poucas pessoas que, que estão ajudando e a gente não dá conta. O senhor fez carreira no esporte, né? Se chegar ao cargo de deputado estadual, pretende incentivar. As práticas esportivas? Com certeza. É, durante 15 anos dentro do esporte, ajudei muitos jovens a sair da, das drogas. Fiz jovem que já foi presidiário, já foi preso, é, cometeram crimes. E hoje é casado, é pai de família, é trabalhador. Então o esporte, ele renova a pessoa. É uma esperança que o jovem pode ter. O projeto Nota Azul é um projeto que as crianças, jovens, até mesmo adultos que não têm condições financeiras, mas são estudantes, é, mesmo sendo doeja, é, se tiver bem na escola, vai poder fazer arte marcial de graça ou outro tipo de esporte como futebol, como basquete, enfim, é um esporte em geral. Então esse projeto do Azul vai beneficiar ao jovem a praticar saúde e ao mesmo tempo a educação. É, um dos grandes problemas hoje dos adolescentes são as drogas, né? E com certeza o esporte ele pode ajudar. Imagina que poderia resolver quase que 90% desse problema? Olha, eu tenho quase certeza absoluta que sim. Porque realmente é só quem é da área sabe. O esporte muda sim a cabeça do jovem. É. Só que. Todas as academias precisam ganhar o seu dinheiro para pagar o aluguel. O professor precisa ganhar o seu dinheiro para estar tá, é, fazendo a sua família feliz, comendo, etc. Então todo mundo tem gasto. Esse projeto Natal Azul não terá gasto. Com parcerias com o governo, com os municípios e com empresários, a gente vai criar um centro de treinamento é, de primeira linha para todos os jovens irem treinar de graça, porque é, temos esportes na cidade, no, no, no estado todo, mas, porém, tem as suas mensalidades, porque a academia, lógico, tem seus gastos, os professores têm seus gastos. Esse projeto Nata Azul, ele terá um centro de treinamento de, de ponta para toda a população que quiserem fazer Esportes na nossa região Esse projeto já existe Então o senhor pretende aumentar isso para o estado inteiro O projeto Nota Azul ele foi iniciado em 2012 Em uma escola pública aqui da nossa cidade é, Escola Cícero Siqueira Campos Inclusive é, A Confederação Brasileira de Kickbox Ele aprovou esse projeto Outros técnicos Professores da, do estado de São Paulo Até mesmo do Brasil aderiram Isso Mas o município na época Não nos ajudou a escola entrou em reforma do nada, saímos da, desse projeto é, por falta de estrutura e por falta de ajuda. Hoje, nessa mesma escola, Siqueira Campus, existe, existe um projeto no meu amigo Guilherme ele, e o professor Ricardinho de Jiu-Jitsu, eles dão aula nessa escola de finais de semana de graça. Né? Então, existe esse projeto, mas não é um projeto Nota 1, é um projeto meu, mas é um projeto sim, similar. Então, é, esse projeto do Azul, hoje, ele está parado por falta de recursos. E se o senhor chegar ao deputado estadual, só pretende expandir isso para o Estado? Com certeza, é, vamos conversar com os professores e técnicos da nossa região que sejam é, de caráter, porque hoje em dia existe um mercado enorme, um mercado negro de vendas de graduação. É a coisa mais ridícula do mundo, aonde... Pretendo futuro ser eleito, abrir CPI, fiscalizar e punir as confederações brasileiras que não fiscalizam e vendem também graduação de arte marcial, de jiu-jitsu, de kickbox, de Muay Thai, é, e por aí vai. Hoje em dia existe um mercado muito negro onde pessoas que não têm uma, uma carreira, um tempo de treino para ser professor, um, não é qualificado e está dando aula aí. E enganando as pessoas, machucando também as pessoas. Hoje não existe lei contra isso? Não, que eu, que eu conheça, não. E se existe, não está se sendo aplicado, nunca foi aplicado. O senhor pretende? Com implantar? certeza, criar uma lei é, severa severa. Eu vivo brigando sobre isso nas minhas redes sociais, às vezes sou criticado pelos os que compram faixa, né? É, que não cumpre o seu determinado. Tempo de faixa branca, amarela, laranja, verde, azul, marrom, preta, daí vem os dois. E essa é a linhagem da graduação de kickbox. Graduação de jiu-jitsu, graduação de taekwondo são outras graduações. Mas isso vale para todas. É, e muitos também pulam de faixa, né? Às vezes treina dois, três anos já é faixa preta. Isso acaba atrapalhando aqueles atrapalha. que seguem a, a regra? Atrapalha 100%, atrapalham atrapalha um trabalho sério, ah, dividem o público e, e acaba manchando o esporte. No próximo bloco a gente fala sobre segurança pública. Com o consórcio Margem de Imóveis, você não fica só imaginando como seria a Casa dos Sonhos ou o imóvel comercial para abrir um negócio próprio, talvez a casa no campo ou na praia para relaxar, ou até mesmo quitar o financiamento do imóvel atual. Com o Consórcio Margem de Imóveis, você usa a sua carta de crédito como quiser para aumentar seu patrimônio. Você ainda pode utilizar o seu FGTS para ofertar um lance e potencializar sua contemplação. Créditos a partir de 106 mil e totalmente sem juros para conquistar seus objetivos. Consórcio Margem de Imóveis. Pensar no futuro é agir agora. Quer se preparar para o mercado de trabalho? Se matricula no Senac Itu. Inscrições abertas para os cursos nas mais diferentes áreas. Contamos com professores qualificados e uma completa infraestrutura. Fazendo o Senac, você faz mais que estudar. Aumenta suas chances de sair empregado porque aprende na prática. Senac Itu, para você poder mais. Acesse nosso site ou ligue 4022 9800. Senac Itu, para você poder mais. Nós voltamos com a entrevista com o candidato a deputado estadual, Tiago Uísque, do PMB. Candidato, o senhor deve fazer bastante campanha na rua. O que, que o senhor uh, escuta de clamor do povo? É, eu faço campanha em outras cidades também, mas vou falar espe espe especificamente da cidade de Itu. Hospital. É o hospital. É, é muita gente sofrendo na, no UPA. É muita gente agonizando de dor, uma falta de respeito tremenda com a população, e a principal dificuldade que a gente encontra nas ruas dos eleitores é o hospital. Eles cramam por um hospital. Inclusive, esses dias eu, eu postei na, nas minhas redes sociais que eu vou perguntar pessoalmente para o governador, essa semana ainda, é, para saber a verdade, o verdadeiro motivo. Né? Muitos falam disso, muitos falam daquilo, mas com certeza o governador deve saber o verdadeiro motivo é, do pronto atendimento aqui do, do nosso hospital não está funcionando. Porque o hospital funciona, há cirurgias é, frequentes até é, no São Camilo, mas o pronto atendimento que era muito, muito bom até é, perante os outros municípios, não era 100%, mas era... Era bom. Não funciona, eu acho que desde 2016, de março, dia 18 de março de 2016, se eu não me engano. E antes disso, foi tirada uma aba de queimados que era muito boa, ajudava muitas, muitas pessoas. modiares foi tirado. Então, a saúde de tudo está é precária. Eu, sinceramente, como, como Tiago, povo igual você, sempre falo tá doente precisa fazer uma cirurgia vá para a cidade vizinha não fica sofrendo aqui na cidade não meu amigo recentemente também faleceu no UPA é, é, eu vejo inclusive essa semana passada até esgoto tá tendo oh, tenho UPAs de final de semana que não tá funcionando mais é, promessas que não foram cumpridas então é muito difícil eu mesmo tenho até medo de um dia me enfartar eu vou morrer porque eu não tenho atendimento e enquanto legislador o que o senhor pode fazer para melhorar isso daí buscar recursos é, entender o verdadeiro motivo e consertar e consertar esse esse, esse esse buraco negro que a nossa cidade tem uma das propostas do senhor para a segurança pública é a integração entre as forças policiais que a gente chama de ciclo completo explica para gente o que, que é essa nova modalidade e como que o senhor pretende implantar olha uma dificuldade que a população encontra, inclusive eu já encontrei algumas vezes, por exemplo, algumas pessoas ligam para a Guarda Municipal, é, relatam um problema para a Guarda Municipal, mas não é de competência da Guarda Municipal. Então, essa pessoa perde esse tempo de desligar o telefone, a Guarda fala assim, viga para a Polícia Militar, ou Polícia Civil, ou Bombeiro, o que seja. Então, ela perde esse tempo de, de, ligar, de desligar o telefone para ligar para, para outro órgão competente. Esse tempo, ele, ele, ele não pode ter esse tempo. Então, as polícias têm que conversar, criar uma tecnologia aonde essas informações passem direto por, pelo órgão competente. Se é para a polícia militar ou a polícia civil, o ou, ou cidadão de bem ele não vai ter que fazer uma segunda ligação para pedir ajuda porque se ele está fazendo a primeira ligação para pedir ajuda é porque está num estado extremo ou é uma denúncia de furto uma denúncia de maus tratos ou é marido batendo em mulher ou é, é um acidente e às vezes até mesmo ligando para a polícia militar às vezes demora então é, tem que criar sim um ciclo onde todos se conversam e, e auto se ajudem porque quando o cidadão liga, é porque realmente ele está precisando. Então ele não tem tempo para fazer uma segunda ligação. E como que o senhor avalia hoje a segurança da nossa região? Olha, pelo que eu venho acompanhando, a Guarda, a Guarda Municipal da Cidade de Tu está é, trabalhando bem, Conheço muita gente de lá, precisa ser mais valorizada, precisa valorizar mais equip, equipamentos novos. A Polícia Militar também vem fazendo grandes apreensões nas nossas rodovias, aprendendo drogas cargas, então, ao meu ver, lógico que nada é perfeito, tem que melhorar muito, mas tem uma situação aí que precisa é, de uma atenção é, dobrada, é a área rural. A área rural hoje em dia é o que mais sofre. Então eu, se eleito, é, farei um projeto de lei que obriga o Estado a ter, ou o município, a ter no mínimo uma guarita. De ou guarda municipal, ou guarda rural ou até mesmo de polícia militar nas áreas rurais, para atender a população de lá, que são muitos e que sofrem, porque ônibus passa duas, três vezes por, por dia, telefone público não tem, é uma população carente, onde a maioria são caseiros de chacras, fazenda e ficam a mercê da, dos marginais. Se eleito, o que, que o senhor considerará mais importante? Fazer as leis? Ou fiscalizar o governo do Estado? Olha, se eleito, não, não serei só eu eleito, terá mais deputados estaduais. É importante fazer os dois ao mesmo tempo. Por isso que existem também os assessores para nos ajudar. Assessores competentes, não esses assessores que ajudam em campanha da tapinha na costa. Então, os assessores são muito importantes também, para, são nossos olhos. Às vezes a gente é ocupado com... com com determinada coisa e, e recebe alguma denúncia ou algo parecido. Então, a atenção tem que ser igual para as duas. Hoje o senhor apoia Márcio França para o governo do Estado. Por quê? Márcio França é o mais preparado. Ele cumpriu todas as metas que falou nas suas campanhas. Foi o prefeito por duas vezes na cidade de São Vicente. A segunda, a reeleição dele com 93% dos votos. É um cara íntegro, um cara que fala a verdade e é o melhor preparado. E é um partido do PSB, é, não precisa nem falar, é um partido neutro é, perante os seus concorrentes. O Márcio França ele tem muitos projetos, inclusive para os animais, e minha, o meu apoio e o apoio do PMB é 40, é Márcio França agora de quem que seria a responsabilidade da saúde a gente falou agora há pouco que realmente a saúde eh, é unânime que está complicado não só na nossa região mas em todo o Brasil mas isso seria uma competência do município do estado ou de repente dos dois juntos a, a saúde pública é, eu digo que não é só competência tanto do município como do estado e sim da do governo federal. Então os três têm que estar conversando junto. problema de saúde pública do Brasil é, refere-se ao governo federal, se for nosso estado, nosso estado, junto com o município. Então o problema são de todos esses. Nós temos hoje as últimas pesquisas, elas colocam o SCAF, Paulo SCAF, e o João Dória no primeiro e segundo lugar. A gente sabe que para os projetos andarem tem que ter uma boa relação com quem está. No governo. Se o senhor for eleito, mas o seu apoiado ao governo do Estado não for, como que o senhor vai tratar a, as propostas com um governador que não foi apoiado pelo senhor? Olha, a pesquisa que saiu hoje, é, o Márcio França está com 18%, é, João Dória e Scafe, 24 e 23, mas tecnicamente, com as margens de erros, os três tecnicamente estão empatados. Creio eu que o Márcio França irá sim para o segundo turno e, se Deus quiser, ele vai ser eleito. Se caso não, respondendo à pergunta, é... eu vou ter que conversar em prol da população. Né? Eu não, não posso ficar calado, eu preciso apresentar projetos, eu preciso resolver os nossos problemas. Então, é claro que todos os deputados têm que conversar com, com, com os atuais governadores. É... Não tem como fugir disso. O senhor, a, o senhor avalia que hoje a gestão do Márcio França nesses últimos tempos está boa, está satisfatória? Sim, ele está no, no ele é atual governador do estado de São Paulo, é, há cinco meses no, no governo, e ele tem muito a fazer ainda muito. Ele, ele está concluindo todas as obras, e o Márcio França é o mais preparado. A gente não pode é, deixar os outros dois, Scafo, que é o um candidato. Michel Temer, João Dória não cumpriu com a promessa do seu mandato como prefeito. Então, por aí vai. O senhor é novato na política. O senhor vai estar a, é, com muita força para enfrentar aqueles que já estão há muito tempo, que já fazem da política uma carreira? É, esse é o grande problema da nossa região. Muitos políticos fazem carreira e só, só vivem disso né? só vivem do dinheiro público. Isso tem que acabar. Estou é, pronto, é, eu sou acostumado já com, com pressão. E o pessoal que está fazendo carreira, eu acho que, se Deus quiser, esse é o último ano deles e vão se aposentar. Candidato, a gente encerra a nossa entrevista. A partir de agora, o senhor tem um minuto para suas considerações finais. Lembrando que nela não pode pedir voto, de acordo com a lei eleitoral, e nem dizer o número, nem do senhor e nem de qualquer apoiador. Boa noite pessoal, eu sou o Thiago Isque. Sou novo na política, sou sim, nunca tive cargo algum na prefeitura. Sou igual a você, estou cansado dessa velha política, dessas velhas promessas. Candidatos e que, que têm mandato ainda querem entrar na política para falar mais saúde, mais segurança, mais emprego e nada disso acontece. Passa ano, entra ano e a gente. Está na estaca zero. Isso tem que mudar. A mudança começa agora. A mudança começa dos novos. Não adianta colocar pessoas que já estão lá e não fez nada por nós. Sou novo, vou adquirir muita experiência ainda. Conto com a ajuda de vocês, para juntos, a gente tentar fazer a diferença. E é isso, galera. Candidato, obrigado pela presença. Em nome de toda a equipe da ITV, desejo boa sorte nessa disputa, nesse pleito. Na sequência, receberemos Marcos Moraes do PSL. E lembrando que, se você nos acompanha pela internet, essa transmissão será encerrada e dentro de instantes uma nova estará disponível. Uma boa noite e até daqui a pouco.